imigrantes na comunidade Bárbara Marques, Nampula, Moçambique. Estamos no primeiro ano da Congregação das Irmãs do Imaculado Coração de Maria. Portanto, estamos nos nossos primeiros passos na congregação, um grupo de 10 meninas e 3 irmãs. Nos sentimos bem, alegres, felizes e nos sentimos comprometidas com este projeto de Bárbara Marques. A vocação não se limita só na vida consagrada. Encorajamos a todos em suas vocações a ser bons cidadãos. Queremos também, de um modo particular, convidar a todos os jovens que se sentem chamados para corresponder a este chamado de Deus. Jesus, Mestre Divino, que chamaste os apóstolos a nos seguirem, continuar a passar pelos nossos caminhos, pelas nossas famílias, pelas nossas escolas e continuar a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que sejam fiéis, como apóstolos leigos, como sacerdotes, como diáconos, como religiosos e religiosas, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade. Amém. Se o